roseira, o galho da roseira, bela menina, o galho da roseira, o galho da roseira, o galho da roseira, o galho da roseira, bela menina, o galho da roseira. Quinta-feira que vem, que eu jogo 5 na quinta, eu vou pegar meu cartão e vou pôr debaixo da jarra. Pôr debaixo da jarra e vou amarrar um pedaço de palha de bananeira pra ver o que vai acontecer. Vou me olhar no café, se eu me ver direitinho é porque eu vou ganhar. Se eu me ver, então nunca mais vou ganhar nada. Vai ser o seguinte, como, rapaz? O rapaz, acontece que ele me falou o seguinte, o preço da goiaba é 120, ele nunca mais falou pra ninguém, ele nunca mais não radei futebol, porque eu não sou nem pode fazer. Você é um analfabeto de pai e mãe, rapaz, o rapaz nunca mais ele pode, não senhor, quem mandou ele falar? Você por que não demora mais pra bater no coco? Você por que não demora mais pra bater no coco? Você por que não demora mais pra bater no coco? Você por que não demora mais pra bater no coco?